Tomamos o controle. Estamos perdendo esta luta. Precisa matar. Passamos à frente. Avante aliado a caminho. Destruíram seu equipamento. Avante caçador aliado despachado. Avante aguardando ordens. Modificando. Aviso, seu equipamento foi destruído. Avante a caminho. Explosivos, afastem-se. Granada, mexa-se. Avante aliado a caminho. Avante de resposta a caminho. Largando o ponto de rota. Avante a caminho. Aviso, seu equipamento foi destruído. Em pé. AGR a caminho.